Olá, amigas e amigos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou o Janes, do nosso canal Receitas do Janes. E hoje eu trago para vocês uma receita que eu peguei lá no TikTok. Pão de batata, eu fiz recheado. Porém, veja até o final da nossa receita, porque eles não dão toda a ficha técnica dos ingredientes, do preparo. Então é bom vocês virem, porque eu desmistifiquei todos os problemas que tem lá. Acompanhe até o final. Mas antes disso, você que está chegando agora, inscreva-se no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho de notificações e não perca nenhuma das nossas receitas. Agora, vamos rodar nossa vinheta e bora preparar esse pão! E aqui estão os ingredientes que eu peguei para fazer o nosso pão de batata que eu vi lá no TikTok, gente. Vamos ver se dá certo? Aqui, ó, eu tenho 6 batatas médias cozidas já. Tenho 4 ovos, os ovos vermelhos são muito bons. 1 sachê de fermento biológico seco. Meia xícara de açúcar, aquela xícara de 220 ml. 1 copo de óleo, esse copo tem 150 ml, tá quase por cima, tá com 140 ml mais ou menos. 2 copos, 1 copo e meio americano também, igual do óleo, mas de leite. Uma colher de sobremesa de sal. Esses são os ingredientes para massa, adicionado mais a farinha de trigo que eu vou colocar e depois vou deixar na descrição para vocês aqui. Agora vamos levar para bater no liquidificador. Vou começar aqui com os líquidos, começando com o nosso leite. 1,5 copo de leite. Aqui o copo de óleo. E agora vou colocar os ovos, que a gente tem que quebrar um por um para colocar, gente. Não vou esquecer disso, hein? Porque os ovos sabem que sempre pode ter o problema de ter algum que não esteja bom. Se você quebrar 3 e colocar mais um que seja ruim, no final você perde todos esses ovos. Aqui os ovos. Vou colocar o sal. O açúcar. Vou colocar as minhas batatas, que estão bem molinhas, não precisa nem amassar elas, porque já estão bem mole, viu? Colocando aqui as batatas. Daí a gente vai batendo aos poucos. Vou bater aqui um pouco para homogenizar e depois eu coloco o fermento para bater um pouco também. Pronto, massa toda batida, vou colocar aqui numa bacia, né, num bolzinho. Vou colocar essa massa nossa aqui. Virar para não pingar. Vou colocar aqui o fermento. Não coloquei bater o fermento, porque já estava cheio lá, então vou misturar o fermento. Como é uma receita que eu nunca fiz, gente. Então eu estou fazendo, eu peguei no TikTok, você sabe que lá é bem resumido, né? Mas aqui o intuito da minha culinária é ensinar vocês a fazerem as coisas que a gente vê por aí e ver se dá certo. Lembre-se que nada é exato, você pode fazer as coisas do seu jeito. A cozinha é sua, você comanda a sua cozinha. Então você faz seu jeito, né? Ó, tô colocando aqui, misturando bem o fermento. E vou deixar ele reagir por uns 10 minutinhos junto com esta massa aqui. Pessoal, como vocês estão vendo aqui, precisei trocar de bowl, de bacia, porque aquela ficou pequena. Olha a quantidade de massa. Olha que coisa mais linda essa massa, olha. Parece massa de bolo. Então agora eu vou colocar, aqui a minha farinha. Vou colocando aqui por xícara, ó. Aqui, ó. Uma xícara cheia. Vou colocar 2 xícaras já de cara. E depois eu vou dizer para vocês quanto foi, porque daí tem os caracteres aí que eu coloco, dá para ver ou no box de descrição. Se vocês estão gostando dessa receita aqui, já deixe seu like para ajudar o nosso canal. Olha só que lindo isso. Como que vai fazendo isso aqui? Agora é assim, colocando aos poucos, a hora que começar a ficar dura e soltada aqui do fundo, eu entro com as mãos para dar o ponto na massa. Está pronta a massa, olha só como ela tá bonita, gente. Aqui, ó, deixa eu bolear ela aqui, a massa. Ela está um pouco mais úmida. Ela exigiu muita farinha. Usei aqui, ó, dessa xícara aqui, 280 ml, eu usei 9 xícaras e meia. Então, olha só, aperta como que ela volta, ó. Olha só que linda. Eu vou fazer aqui agora. Vou pegar aqui de volta o nosso bowl. Vou enfarinhar aqui o fundo, porque ela tá úmida ainda a massa. Eu comecei a amassar ela
E vi que ela vai muita farinha. Mas eu não vou deixar ela seca. Então vou deixar um pouquinho úmida. E vou colocar agora para descansar aqui. No bom enfarinhado, para ele não grudar. Tá aqui. Vou deixar crescer por 1 hora. Gente, olha o como cresceu essa massa. Olha, passou por cima da borda da nossa bacia, do nosso bowl aqui, ó. E aqui eu trouxe pra vocês agora o recheio. O recheio eu peguei calabresa e processei ela. E tem o queijo que eu ralei. Então o que eu vou fazer aqui? Vou colocar um pouco de queijo junto com a calabresa. Coloca aqui o queijo. É o suficiente, né? Mistura aqui, ó. Mistura o queijo com a calabresa. E depois nós vamos rechear aqui. É só misturar aqui. Já está pronto o recheio. Bem, pessoal, aqui, ó. Coloquei um pouco de farinha aqui na bancada. Vou pegar aqui uma porção de massa. Uma porção de massa que cabe na palma da mão aqui, ó. Já é o suficiente. Deve aqui, ó. Espalho farinha, coloco aqui e abro. Abri, ó. Nosso pãozinho. Olha só como que eu vou abrindo aqui. O nosso pãozinho de batata. Ele abre muito bem. Tá que nem eu falei pra vocês. Ele tá. Tá, a massa dele não ficou para aquela massa seca. Ficou uma massa úmida, mas boa de você trabalhar. Por isso é bom pôr um pouquinho de farinha aqui. Pega um pouco de recheio aqui com os dedos mesmo aqui, ó. Coloca no centro do seu pão aqui. É assim, viu, gente? Mãozinha bem higienizada sempre. Vamos fazer o que aqui? Juntar as pontas do pão aqui, ó. Traga aqui, ó. Duas pontas aqui ao centro. Mais duas aqui. Os outros dois lados. Junta tudo aqui, ó. Ó, juntei e fiz uma trouxinha aqui. Para ele poder fechar. E agora o que que eu vou fazer? Vou bolear o nosso pão. Pega aqui. Bolei o pão. Tá liso que farinha, tá ruim de bolear. Já boleei o pão aí. Olha só. Olha só que lindo o pão ficou. Olha só que pão mais lindo. O que eu vou fazer agora? Vou pegar aqui uma forma. Eu já tenho aqui uma forma que eu já untei com óleo e enfarinhei. Vou colocar ele aqui. E vou deixar ele crescer por uns 15 minutos. Vou fazer toda essa massa. E depois nós voltamos para fazer a pincelar ele com a gema. Olha só, gente. Deram duas formas aqui. Transformadas, né? Agora eu peguei uma gema de ovo. Diluí com um pouquinho de água. E estou passando sobre elas aqui. Elas vão crescer uns 15 minutinhos. E já irão para o forno. Elas não. Eles, né? É pão de batata masculino. Então tá bom. Daqui a pouco nós voltamos com eles já assados. Então, minhas amigas e meus amigos, chegamos no resultado final. Mas antes de mostrar esse pãozinho para vocês, eu vou contar. Eu, quando eu vi lá no TikTok, como é um aplicativo de muito rápido, é 1 minuto, não dá tempo de eles mostrarem certinho a receita. Então, às vezes você não faz perfeitamente. Eu fiz essa receita e confesso que a massa ficou um pouquinho úmida. Vai precisar um pouco mais de farinha. Mas tá no bloco de descrição, está lá também nos caracteres do vídeo. Você vai fazer com certeza. Veja bem, foi minha primeira receita de pão de batata. Gente, e o resultado ficou incrível. Para vocês verem como que você pode fazer sua própria receita. Você vê e você muda, você faz do jeito que você quer. Vamos lá ver como ficou agora? Olha aqui. Olha só que pães maravilhosos. Deram duas bandejas aqui. São 24 pães. Sendo que aqui, uma parte eu recheei com calabresa e queijo, como eu mostrei para vocês. E minha filha me ajudou aqui, que é a minha cinegrafista, Anne. Ela recheou para ela de queijo com milho. Então, outra aqui se recheia de strogonoff. Tem variações. Você faz como que você quiser. A receita é sua. Crie e abuse da sua criatividade. Bom, vamos comer agora? Vamos experimentar? Eu vou pegar esse aqui. Olha só que bonito isso aqui, né? Como já até partiu de tanto que cresceu. Vou pegar esse aqui. Vem fazer. Tirar aqui. Tá quente a minha bandeja aqui. Tem que pegar de agar. Olha só, pessoal. Que lindo. Deixa eu ver se tá fofo. Ó, se tá fofo, ó. Olha isso. Eu vou cortar ele aqui. Vou comer um pedaço para vocês. Olha como que cresce o pão de batata. Veja só. Olha que maciez o pão.
O recheio ficou muito em cima, podia ficar mais embaixo aqui. Da próxima vez, na hora que eu vou fechar, eu vou colocar mais recheio embaixo. Porque ele ficou muito fofo, cresce demais, né? Mas vamos provar ele aqui. Gente do céu! Que delícia de pãozinho! Muito gostoso! A maciez! Sabor! Olha! Vale muito a pena fazer. Você pode até fazer o pãozinho, só o pão, e cortar e rechear ele. E não fazer recheado. Olha. Sabor. A leveza. A cor do pão. Ficou tudo maravilhoso. Amei. Viu como que ficou bom? Mesmo ficando pegajoso um pouquinho. Tudo é corrigível. Faça você também essa delícia, hein? Agora, meus amigos, eu me despeço de vocês, deixando aqui um forte abraço, nosso muito obrigado e fiquem com Deus.